criar materiais didáticos acessíveis usando uma linguagem simples e um design inclusivo foi o que motivou esse grupo de 5 mulheres bolsistas de iniciação científica e orientandas de pós-graduação do curso de design. A missão foi desenvolver a pesquisa focada em usuários com baixa visão. Como as recomendações, a gente não criou essas recomendações, né? A gente procurou na literatura o que já tinha de guias, mas a gente sentiu uma necessidade de trazer esse texto que já tinha de recomendações até publicadas de uma forma que fosse mais entendível para um público maior. Acho que, vamos dizer, o principal legado, né, desses dois guias, que a princípio eram só, daí a gente foi vendo que deveria dividir em dois. Tem recomendações que cabem, né, tanto para o impresso para o digital, mas deixando separado, uma pessoa que vai trabalhar só com o contexto digital, ela pega só aquele guia para o digital, se for impresso, pega só para o impresso, então acho que facilita. A ideia dos guias partiu do projeto de pesquisa Tela Multitoque, que são materiais artesanais feitos para estimulação visual. Esses produtos trabalham vários aspectos de maneira conjunta, de acordo com a necessidade do aluno. Este, por exemplo, auxilia a controlar o movimento dos olhos. O objetivo da publicação dos guias é auxiliar quem não é da área do design a produzir conteúdos mais inclusivos. Você dá essa possibilidade dos pais, por exemplo, de crianças com baixa visão, para eles poderem adaptar materiais em casa. Isso possibilita muita coisa para essas crianças, né? Elas conseguirem ler materiais com qualidade, conseguirem acessar isso mesmo. Mas não bastava só produzir, era preciso também testar o uso. Por isso, os guias foram avaliados por pessoas com baixa visão. Durante os 6 meses de produção, a equipe recebeu feedbacks positivos e negativos que aperfeiçoaram o projeto. A baixa visão é uma deficiência que compromete o desempenho visual. Por isso, as pessoas com baixa visão necessitam de atividades para auxiliar na realização das tarefas do dia a dia. O CAE Nathalie Barraga, que é o centro parceiro do design, oferece aulas de estimulação visual para pessoas de diferentes idades. Um destaque dos guias é que eles foram elaborados com a família tipográfica à vista, que foi resultado de um TCC do curso de design gráfico da UFPR, criado pela designer Caroline Lima. Antes de a gente começar a desenvolver mesmo, foi feita uma pesquisa e tudo mais na revisão bibliográfica para entender quais são as principais dificuldades dessas pessoas com baixa visão. E por meio dessa pesquisa e também da entrevista com as pessoas com baixa visão mesmo, que principalmente no começo, por causa da pandemia, aconteceu de modo remoto, foram levantadas recomendações para o desenvolvimento dessa tipografia. Antônio Nunes é aluno do CAE e teve contato com os guias. Ele explica como a tipografia criada auxiliou ele. Eu li todos os... achei perfeito. Tanto na linha, como no contraste, o que ela estava querendo mostrar em relação a isso, ou como que você ia ver, que às vezes ela fica embaçada, que essa é a minha visão. A minha visão é embaçada. Aí eu percebi que dava resultado nas letras. Os guias desenvolvidos estão disponíveis para download gratuito. Para isso, basta acessar o link na descrição do vídeo ou QR Code.